Oi, minha gente, como é que vocês estão? Tá tudo bem aí do outro lado da telinha? Espero muito que sim, que o Senhor abençoe cada um de vocês. Está começando mais um vídeo aqui no canal da Nara Cícero. Thank you.
ver se ela muda de cor, certo, gente? Vamos tentar. Esse balde aqui, gente, ele tá preto porque eu tô pintando o meu mega nele, certo? Então eu fico pintando nele, por isso que ele tá sujo assim de tinta. Vou botar ela e botar água sanitária pra ver se pelo menos muda um pouquinho de cor. Ela bem muda, o certo é ela ficar assim, né? Deixa eu botar mais baixo. Pronto, ela afundou. Aí agora eu vou botar água sanitária. E vou deixar aqui, né? E vamos ver se ela vai mudar de cor. Bom, minha gente, os pincéis tá aqui, certo? Secando. E a nossa capinha está aqui. Vamos ver se ela tira esse amarelado. Nunca fiz isso, certo, gente? Tô vendo se vai dar certo agora. Bom, minha gente, agora eu já tô aqui. Vou fazer o arroz aqui com vocês. Minha gente, já tá tudo arrumadinho. O cuscuz que eu fiz ontem, já botei pra esquentar. O arroz, tudo direitinho. Olha o sol ali. Tá tudo arrumadinho, graças a Deus. Certo? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado, tá bom? Do meu dia com vocês. Certo? Louça não tem, certo, gente? Graças a Deus, eu lavei ontem mesmo. E pronto, minha gente, esse foi o meu dia. Isso é um dia de dona de casa. Ainda tem que varrer aqui na frente, porque ontem eu varri, né, como vocês viram. Mas a areia vem dali, gente, vem lá do quintal e vem pra cá. Toma de conta a areia. Se varrer todo dia, tem que varrer todo dia. Cheirinho. Tchau.